meus amigos, Lopão SP, ó, Tiguan, carro de direção elétrica. Quero mostrar pra vocês, hoje eu quero falar de direção elétrica Tiguan. Por falta de uma, temos mais duas Tiguans aqui, ó. Duas Tiguans, ambas com problema na direção elétrica, certo? Quer saber mais? Assiste esse vídeo que vai ser show! Vamos lá, vamos trazer mais informações a respeito da direção elétrica da Tiguan. Como eu falei, estamos com 3 Tiguans nesse momento. Sempre realizo muitos trabalhos na Tiguan, principalmente na casa de direção elétrica, que quando não está produzindo barulho, está dura, né, endurecendo ou intermitente. Como podem ver, temos essa Tiguan aqui e temos a outra ali. São duas Tiguans e mais outra ali do outro lado. O que acontece? É um trabalho importante, claro que é um trabalho importante. Primeiro que para você tirar essa caixa, começa um trabalho assim: soltar o volante, soltar a bolsa do airbag, né? Soltar a bolsa do airbag, quer dizer, todo um trabalho de mão de obra especializada para poder desconectar tudo aqui, para a gente poder avançar lá na caixa, tá certo? Porque essa desmontagem começa por aqui para fazer um trabalho profissional. Vamos em frente no vídeo que agora eu vou falar da caixa de direção da Tiguan. Voltando a falar da Tiguan, deixei separado para vocês uma caixa aqui, ó. Olha só. Essa é a caixa da Tiguan, certo? Desmontada, já desmontei a caixa, ó. Sem os braços axiais, tirei os braços axiais ambos os lados. Essa caixa da Tiguan, ela é formada por três fundamentos, 3 elementos. Primeiro elemento, sistema mecânico da caixa, certo? Cremalheira corre aqui dentro, tá certo? Primeira parte, cremalheira, parte mecânica da caixa. Segunda parte, temos aqui motor, né? Parte de motor, placa eletrônica, todo o sistema placa eletrônica, aqui todos os circuitos aqui dentro dessa placa, circuito eletrônico, que alimenta o motor elétrico, tá certo? E distribui força, motor, claro, trabalhando aqui com o sensor, tá certo? Aqui temos um sensor, ó. Sensor de ângulo da caixa, ele precisa estar funcionando bem. Muitas vezes, eu quero falar para vocês que muitas vezes essa caixa aqui vai apresentar o quê? Aquele defeito, você escuta um barulho quando esterça para a esquerda e para a direita, é um barulho realmente que incomoda, certo? Quando não, ela fica mole, fica dura, acende a luz amarela, fica dura, intermitente, né? Ou até mesmo acende a luz vermelha, a caixa fica dura. O que eu quero dizer para vocês, meus amigos, que estão vendo esse vídeo, que a caixa da Tiguan, que é uma caixa caríssima na concessionária, se você for comprar essa caixa, realmente é muito cara essa caixa, não vale a pena comprar, sabendo que existe a possibilidade, claro, de nós fazermos uma manutenção. E é exatamente o que nós fazemos aqui, a manutenção na sua caixa, tá certo? Sistema eletrônico, parte de motor da caixa, sistema mecânico, ou mesmo sensor aqui, o próprio sensor que está aqui como eu mostrei para vocês, quer dizer, vocês podem fazer uma manutenção na caixa, gastando muito menos, e isso é uma informação que eu acho que vale a pena, tá certo? A caixa da Tiguan, e como eu mostrei para vocês, uma Tiguan aqui manobrando, e outra Tiguan aqui no elevador, tá certo? São duas Tiguans, e uma terceira, aliás, né? Temos essa daqui, e outra chegando aqui agora, uma outra Tiguan, com um problema na direção elétrica, tá certo? Falamos isso com alguma convicção, porque somos especializados. Por isso, você que tem uma Tiguan, quer fazer um trabalho profissional na sua Tiguan, vem conosco aqui, vamos em frente no vídeo que tá show, porque caixa da Tiguan, amigão, aqui na SP não é mistério. A gente resolve e você não precisa comprar outra. Vamos em frente. Eu vou finalizar esse vídeo agradecendo a todo mundo que curte o canal do Lopão. Tá aqui a SP Centro Técnico Mecânico, aqui a SP Tiguan. Temos aqui duas ou mais lá dentro. Eu quero dizer para você que está fazendo, quer fazer uma manutenção, gastar menos, ó. A sua Tiguan aqui comigo, você vai gastar menos na sua direção. Por isso, deixa um link, se inscreva no canal, dá uma moral pro Lopão, ó o meu WhatsApp aqui embaixo. Eu aguardo, espero que de alguma forma eu tenha ajudado. O que eu quero deixar bem claro nesse vídeo, que eu posso te ajudar, oferecendo um grande trabalho profissional, e você vai gastar menos. Conte comigo, SP Centro Técnico Mecânico, sua Tiguan aqui, você gasta menos, não tenha dúvida, meus amigos. Obrigado, tchau.